Fred dominou, tocou para o Eduardo na direita. Carlos César passou, Eduardo no cruzamento. Robinho! Gol! É um dos grandes clássicos do futebol brasileiro e sul-americano. Dois campeões mundiais, dois campeões de Libertadores. Olha a falha do Bufarini. Eduardo Henrique na grande área, caiu na área. Pênalti! David Braz, passe errado. Olha o Inter querendo um contra-ataque. Se o Inter marcar um segundo gol, fica na boa. E lá vem o Inter. Eduardo avançou. Ainda Eduardo Henrique, tem cruzamento. Olha lá o Atlético, olha o Atlético chegando com o Eduardo. Apareceu na frente do goleiro, vai tocar pro gol. João Ricardo pegou de novo. É, esquerda, o Zeca tocou com o Paulinho. Tava lá o Gabriel também participando. Era o Gabriel lá pela esquerda. Eduardo, Cleiton. Tiba tá 2-1 o jogo. Leandro tocou errado, hein? Olha o contra-ataque que o Atlético tá armando com o Robinho. Lá vai o Robinho, tentou tocar para o Prato, Eduardo domina no meio, enfia lá no campo de ataque, Lucas Cândido arriscou e a bola subiu. Cleiton manda para o meio campo, quicou na frente do Juan, aí o Eduardo, escapou o Eduardo, tenta avançar, falta na frente do árbitro. Lucas Prato, este é Marco Rocha, cabeçaço, Villar, cabeceou Eduardo. Cázares, la deja en el centro, vamos a ver, de ahí le puede pegar Eduardo, si se anima, vamos a ver, le puede venir, remate que aguanta Denis, luego Patrick. Bola explodiu no Bufarini. Alvin. Inter adianta a marcação. Mais um desarme. Eduardo Henrique. Valdívia girou. Falta. Ahora se hace del balón el galo brasileño, que aquí conduce Eduardo, la toca y la deja para Cázares, Pic interviniendo a tiempo, ahora sí, y le queda a Eduardo, se anima el Mineiro. Costa tirou, Alan Costa tirou mal. Deu para o Zeca na entrada da grande área, adiantou demais o Zeca, tocou no Valdívia. Ficou com o Internacional, Eduardo. Tentativa do Wailon, cobertura do Renato. Liga pela posse de bola, Eduardo Henrique, o lançamento. Tem condição, legal. Nico Lopes, uruguaio. Abertura feita pela direita na grande área, Williams. Tentativa da jogada com o Wailon, Valdívia, Eduardo Henrique. Na tabela, na triangulação, Willian pela direita, o cruzamento.
lado direito com o Pablo. Atenção, já dentro da grande área, fez o cruzamento, a bola chegou para o Eduardo. Gol do Atlético! Eduardo, revelação da base atleticana. Eduardo é um garoto que tem qualidade. Segue atrás do empate o time do Atlético. No escanteio, bola para a área, cabeçada para o gol! Gol! Do Atlético! Eduardo de cabeça! 37, primeiro tempo, bate no peito, torcedor do Atlético, o Galo empata em Floripa. Tocou a bola, Dudu pé de falta, o juizão só na base do segue o jogo. Aí o Eduardo evita ali a pressão do Gabriel, a posição é legal. Olha a chegada do Patrick para dentro da grande área, vem a batida! Gol! Se fecha o Figueirense, toca a bola o Atlético. Liberdade para Eduardo. Bom passe, Patrick. Eduardo outra vez, já está na área, o volante batendo para o gol, bola no travessão. Bola para fora e o Eduardo quase fez o segundo gol dele no jogo, hein? Ele já havia feito de cabeça. Placar agregado 3-2. O Atlético vai com tudo para cima. Se sair o gol do Galo, ele se classifica. Olha a bola. Eduardo bateu pro gol. Ela passou perto, subiu e foi embora. João. Oi. Camisa 23, Dodô para a cobrança da falta. Perna direita na bola. Bola chega do outro lado pro Eduardo. Foi o Helder também para a jogada, Eduardo chegou primeiro, tentou jogar nas pernas do adversário, né? E foi esperto depois, olha o Ed Carlos que mandou para fora! Trabalhou ali o Lucas Cândido, fez o toque na frente da área, Patrick saiu a tabela, chegou o Atlético, chute pro gol e a defesa do Gatito Fernandes! Grande chance para a equipe... 63... Bola tocada de cabeça, olha o Atlético, a tentativa do Daniel, Alisson, e tem pênalti, pênalti a favor do Atlético, Péricles Bassols dá um puxão, pênalti a favor do Atlético Mineiro. E falta foi, não tem o que discutir, né? Acertou o rosto, só acho que não era para cartão vermelho, era para cartão amarelo. Guilherme fez o cruzamento, Lucas Prato! Aqui. Conseguiu fazer o passe na direita com o Eduardo. Dátulo pede do outro lado, a bola é para ele. Fábio ficou no meio do caminho. Dátulo bateu dali mesmo. Bateu para frente, Ed Carlos. Cortou Nirley. A bola bem dividida ali, boa jogada do Eduardo. O Douglas Santos prendeu, acabou perdendo. Voltou para tentar tomar, não conseguiu. Roberto Jacaré. Olha aí o camisa 9 do Boa Esporte. O Roberto Jacaré com dois na marcação. O Eduardo conseguiu tomar. Rafael Carioca com ela. Do canto, o torcedor do Inter. Tá 1-1. Alex no cruzamento. Eduardo tira. Novo chileno Charles Arangues. Esse é Jorge Henrique. Tentou passar por três, não conseguiu. A torcida já começa a ficar irritada. Torcedor tenso, sai jogando Eduardo. Padrão de jogo. É bola para frente, bola para dentro da área e vamos ver o que acontece, né? Porque olha o Eduardo, lindo lance pela Libertadores. Tá aí o Rafael Marques. Ed Carlos devolve, mais uma. Rafael ainda briga. Agora o Eduardo leva melhor e protege. Os dois ainda brigando ali pela bola. Eduardo no meio de três. A bola espirrou, caiu com o Michael Suel. Daí ali por dentro, Giovani Augusto. Gabriel corre atrás dele, boa bola para o Jô, pelo meio, girou, passou pelo marcador, olha só, para fora! Eduardo perdeu!
Dodô, tem o Henrique pedindo bola, ele segurou, deixou com o Eduardo, Júnior Urso com Dodô, belíssima jogada, Henrique faz o... Zion protegeu o corpo, tocou pro Dodô, Eduardo se apresenta pelo meio, Dodô acelera pela direita, lá vem Atlético, Dodô, o cruzamento, Eduardo, Marion no peito, bateu por cima, bateu pra fora, Atlético, 9 da noite, Eduardo, bonito drible, clareou bem o lance. Marion, Pedro Botelho pediu, Pedro Botelho faz o cruzamento por baixo. Vem trocando passes o Atlético. Eduardo de calcanhar, bela bola, belo lance. Lá vem Marion, lá vem os meninos. Marion bateu pro gol, Alisson. Quem se apresenta recebe é Dátolo. Deixou passar bem ali o Eduardo. Guilherme encaixa essa bola pro Jô, pé esquerdo tem desvio. Volta pra marcação ali. O Léo Gago. Bola por dentro, boa bola do Guilherme, lançamento é bom pro Jô. Jô tá na área, tentou fazer a finta, conseguiu de pé esquerdo. Recupera. Alex Silva tentou passar essa bola, não consegue. Erra mais um passo o time do Atlético. Aí o Gemerson. Esse é o Eduardo. Jô. Se apresenta, recebe o argentino. Dátolo trabalha com o Marcos Rocha. Abre a bola pra direita, tentativa do Eduardo. Outra falta, dessa vez do Guilherme. Marion. Eduardo. Guilherme. Pro Jô. Amorteceu do peito. Esquisito. Voltar pra ele. Então, normal, o correto seria jogar pro lado. Isso não fez o Vitor. Olha ali o avanço do Eduardo. Condição legal. Cruzamento. Jogos. Mas é um jogador que se doa muito em campo, né? Com a bola, o jovem volante Eduardo achou Dátolo livre de marcação. Passou Luan. Subiu Luan, dividida por ali, não deu para o Henrique. E aí o Eduardo. Torcedores do Bahia que marcam presença aqui no Horto. Estamos no estádio Independência, o futebol campeão apresentando 11ª rodada do Campeonato Brasileiro. No momento delicado do jogo. E o Inter fez certinho, né? A projeção do Alex, assistência. Agora a falta por trás, vai ter amarelo. Vai ter amarelo para o Arangues.